Meus caros irmãos e minhas queridas irmãs em Cristo, que Jesus seja convosco. Nós desejamos-vos sinceramente saúde e alegria. Bendita doutrina espírita que nos consola, que nos ampara, que nos esclarece, que nos ilumina e que nos conduz a caminho de Jesus. Bendita doutrina espírita. Agradecemos a presença dos senhores, das senhoras, dos jovens, das crianças. Agradecemos o convite que nos foi feito através da nossa irmã Valquíria para estar aqui essa noite, sem o que nós não teríamos tido a oportunidade de estudar um pouco mais a doutrina espírita e colocá-la em prática quando formos chamados. Bem, o tema que nós trouxemos para expor essa noite tem o seguinte título: Reencarnação segundo o Espiritismo. Nós consultamos 23 livros espíritas e três dicionários da língua portuguesa. E aí fizemos uma pequena apostila aqui, três folhas datilografadas, deixamos a cópia com o nosso irmão Walter há um mês atrás. Ele deve ter passado para o Pavan ou para o Jadir. Ficaram de providenciar algumas cópias e deverá estar lá na entrada, naquela mesinha lá do Clube do Livro, com a Vera. Se não estiver ali, deve estar com o Jadir lá na livraria. Aquelas 25, 30 pessoas que se interessarem, não é? Não basta ler a apostila. A apostila está parecendo aquele negócio que puseram na cerca lá do túmulo do Michael Jackson, cheio de papelzinho amarrado. Não basta chegar em casa e ler a apostila. Precisa ler os livros. E não é obrigado ler os 23, doutor Aguinaldo. Leia só 22. Deixa o Evolução em Dois Mundos para outra encarnação. Mas não desencarne sem ler esses 22 livros espíritas aí. Dá trabalho para ler? Dá, ué, mas você vai aprendendo. Vai desasnando-se, né? Ah, não sei estudar sozinho. Aprenda. Bem, reencarnação segundo o Espiritismo. Nós temos direito a 45 minutos. Já gastamos três, então tem direito a 42. São 20 horas e 9, né? 20, 42, 9, então, que hora que nós temos que terminar aqui? 9 com 45, 54, né? 54 menos 2, 52. 9 horas e 52 minutos nós temos que terminar. 8 horas e 52. Bem, reencarnação segundo o Espiritismo. Por que segundo o Espiritismo? Porque existem outras doutrinas, outras religiões espiritualistas que tratam a reencarnação diferentemente da doutrina espírita. Por isso que a reencarnação segundo o Espiritismo. E o que que significa reencarnação? A definição mais correta que nós vimos até agora foi dada pelo doutor Hernani Guimarães Andrade no livro Reencarnação no Brasil, um livro dessa grossura, assim, com 478 páginas, né? Interessantíssimo, que foi pesquisa. Doutor Hernani Guimarães Andrade foi presidente do Instituto Brasileiro de Pesquisas Psicobiofísicas. Morava em Bauru, aqui no estado de São Paulo. Desencarnou dia 25 de abril do ano de 2003. Nesse livro, Reencarnação no Brasil, ele diz o seguinte: reencarnar quer dizer nascer de novo, vírgula, voltando-se outra vez à vida carnal. Equivale ao termo renascimento, mais usado em certas filosofias religiosas orientais que adotaram a reencarnação como dogma. Então, nesse livro Reencarnação no Brasil, é a reencarnação e sua pesquisa científica. Nós consultamos cinco livros científicos sobre a reencarnação. Quem não leu ainda esse livro do doutor Hernani Guimarães Andrade não sabe que durante anos ele fez essa pesquisa, baseado lá em Bauru, e descobriu que, daqueles casos que ele tem ali, oito casos constam nesse livro aqui, Reencarnação no Brasil. E aí foi comprovado que, desses oito aqui, cinco casos o espírito tinha, a pessoa tinha desencarnado aqui no Brasil e reencarnou aqui no Brasil mesmo. Cinco casos. Desses aí, três se deram no mesmo ano. Desencarnou em janeiro, reencarnou em novembro do mesmo ano.
Mas é possível uma coisa dessa? Claro que é possível. E os outros três dos oito casos, a última encarnação da criatura tinha se dado na Europa. Ora, o Brasil é novo perante os outros países. Nós temos 500 anos, então a maioria de nós deve estar, doutor Aguinaldo e Pavim. A hora que eu terminar a palestra, vocês sobem aqui, tudo aquilo que eu falei de errado, vocês me corrigem. Falou, não é bem assim como Alcântara falou, né? E aí passa a régua. 500 anos, a maioria de nós teve o quê? Três encarnações aqui no Brasil, quatro no máximo. Então nós viemos lá do velho mundo para cá. E às vezes, a primeira encarnação que está sendo dada aqui. Então ele descobriu que desses oito casos, três, a última encarnação tinha sido lá na Europa. E aí, comprovadamente, o primeiro caso é lindo, lindo, lindo. Não vou fazer a malvadeza que eu já fiz em outros centros espíritos. Eu recomendo que quem leia o primeiro caso, coloque a toalhinha daquelas que tem em lavabo de casa de rico, sabe, uma toalhinha de rosto, né, para não chorar e não ficar, né, Toninho Marcos? Já estou avisando, não precisa até nem colocar lá o CD da música da Ave Maria de Gounod, não precisa. E leia, depois me conta o que aconteceu. Reencarnação no Brasil. Segundo livro que nós recomendamos sobre a reencarnação, Morte, Renascimento e Evolução, também do Dr. Hernani Guimarães Andrade. Ah, mas eu queria saber o seguinte, um amigo meu foi lá para Londres e eu pedi para ele comprar um livro científico sobre a reencarnação, um livro bacana, escrito em inglês, e o autor é o Dr. Lawrence Blacksmith. Já ouviu falar dele, Alcântara? Já. Desencarnou aqui em Bauru, dia 25 de abril de 2003. É o mesmo Dr. Hernani Guimarães Andrade. Ah, olha, um amigo meu está fazendo um curso lá, uma bolsa de estudo em Berlim, e ele pegou um livro lá de um alemão, rapaz, é sobre reencarnação, a parte científica, é o Dr. Karl W. Goldstein. Já ouviu falar nele, Alcântara? Acabei de falar, desencarnou lá em Bauru. É o Dr. Hernani Guimarães Andrade. Porque existem brasileiros, quando eu falo existem, não aqui de São José do Rio Preto, sabe? Lá do norte do Paraná, de onde é que eu vim, que não gosta de dar valor para coisa brasileira e quer ler coisa de inglês e de alemão. Está aqui, ó. Nesse livro Morte, Renascimento e Evolução, o Renascimento, o aspecto científico. Terceiro livro que nós consultamos, Para a Psicologia Hoje e Amanhã, de J. Herculano Pires, esse brasileiríssimo, nasceu em Avaré, aqui no estado de São Paulo, em 1914, e desencarnou em São Paulo em 1979. O melhor tradutor das obras básicas de Kardec. Herculano Pires se formou em filosofia lá em São Paulo só para estudar a doutrina espírita. O Emmanuel, através da mão do Chico Xavier, diz que ele foi o melhor metro que mediu Kardec. Então, nesse livro aqui, Para a Psicologia Hoje e Amanhã, Memória Extracerebral, Mergulho no Passado. Interessantíssimo. Depois do eleito melhor livro espírita de Herculano Pires, naquela relação que nós pusemos aqui, de 10, o espírito e o tempo, o segundo deve ser esse aqui, Para a Psicologia Hoje e Amanhã. O quarto livro, A Memória e o Tempo, do Hermínio Corrêa de Miranda, daquela turma antiga, é ele que está encarnado lá no Rio de Janeiro, e o Nazareno Tourinho lá em Belém, vírgula, do Pará, para não pensar que está lá no Oriente Médio. Nesse livro aqui, A Memória e o Tempo, de Hermínio Corrêa de Miranda, de 1984, a reencarnação como instrumento terapêutico. E aí, o Hermínio Miranda, ele conta nesse livro aqui uma passagem envolvendo o Dr. Guirdin, lá na Inglaterra, por volta dos anos 50, aqui do século 20. E aí, ele narra a história que o Dr. Guirdin foi envolvido nessa história. Uma moça, uma jovem senhora, dirigindo pelo sul da Inglaterra o carro dela, deu um defeito no carro, essa moça desceu e foi pedir ajuda, se podia fornecer um telefone naquela casa, naquele tempo não tinha telefone celular, e aí era daquele de magneto ainda, de manivela, para chamar o mecânico. Enquanto isso, ela conversou com o médico que a atendeu naquela casa e falou para ele, olha, eu tenho uns problemas aí, eu tenho tido pesadelos assim, o senhor como médico poderia me ajudar? Ele falou, ah, mas não é a minha área não, eu vou te dar o endereço do Dr. Guirdin, você fala com ele. E essa moça entrou em contato com o Dr. Guirdin, lá nessa cidadezinha do sul da Inglaterra, que não me ocorre o nome agora, e conversando com ele, contou dos pesadelos que ela tinha, que ela acordava assustada. E isso ocorria muito frequentemente. No meio do pesadelo, ela sentia que alguém estava se aproximando com ela, perto dela, com uma tocha, né?
e vinha para queimá-la, e ela deitada lá na cama. Para surpresa dela, o médico disse que de vez em quando também tinha sonhos semelhantes. E aí, utilizando o método médico, regressão de memória, terapia de vidas passadas, segundo o Divaldo Pereira Franco, é um método médico. Quando o problema é de obsessão, que se trata no centro espírita. Então, terapia de vidas passadas, método médico, não espírita. E aí, ele fez uns tratamentos lá, umas regressões de memória, e descobriu o que, que tinha acontecido com aquela moça e com ele 700 anos atrás, por volta do ano de 1300, no sul da França, na região do Languedoc, na cidade de Carcassonne, onde habitavam os cátaros, em grego, cátaro quer dizer puro, os cátaros e a reencarnação. Aí, naquela época da Inquisição, a Igreja Católica, eu devia ter sido bispo, arcebispo naquela hora, e vamos botar fogo no pessoal lá. Então, incentivando, agora eu tenho que desincentivar todo mundo, tudo aquilo que eu fiz de errado lá no passado, eu tenho que corrigir agora. Então, a Igreja Católica mandou para lá, mandou Bernardo, aquele famoso São Bernardo, e ele foi lá, viu a situação dos cátaros e descobriu o seguinte: não via nada de errado ali. Se tinha alguma coisa errada, era o Papa, era Roma que estava fazendo errado. Fizeram de surdo, pegaram, esquece o que, ele falou, vamos atacar os cátaros. E ficaram vários anos atacando aquela fortaleza que agora é atração turística lá na França, na cidade de Carcassonne, ali perto dos Pirineus, na região do Languedoc, da língua do Ocidente, perto de Albi, por isso albigenses. E aquele médico, o Dr. Guidão, foi fazendo aquele tratamento e descobriu o porquê que tinha acontecido aquilo. Ele viu a cena e ela reviveu aquela noite que tinha acontecido aquilo, quando ela foi queimada. Não dá tempo para contar toda a história. Vocês, por favor, peguem o livro A Memória e o Tempo, mas fica tão interessante daqui para frente. Não dá, né, Dr. Guinaldo, seu Dorival? Mas o pessoal pega o livro emprestado ou compra no sebo aí alguma coisa e vai ver o que, aconteceu depois. Vamos para o próximo. Também ninguém está interessado em saber, né, Toninho? Pois é. O quinto livro é do Dr. Banerjee, indiano, de 1979. Vida, Pretérito e Futura, também muito interessante. Esses cinco livros aqui, que trata do aspecto científico. Alcântara, não vou conseguir entender uma coisa dessa. Vai sim! Eu, Alcântara, que sou semi-alfabetizado, só tenho o quarto ano de ginasial, oitava série do primeiro grau, tenho entendendo, estou entendendo, não fui internado no Bezerra de Menezes. Já falei que só existem quatro livros espíritas difíceis para estudar sozinho. Quem é autodidata? É o livro dos Médiuns, Evolução em Dois Mundos, Mecanismo da Mediunidade e Forças Sexuais da Alma. É melhor assistir a palestra do Dr. Aguinaldo, que está gravado. Não se aventure a pegar o livro do Dr. Jorge Andréa e tentar ler, porque pode acontecer qualquer coisa nos miolinhos lá dentro. Quase aconteceu comigo. Quatro! Então, desses 23 aqui, tira Evolução em Dois Mundos e lê os 22. Dá para ler tranquilo em 22 meses. Segundo aqui. A alma se reencarna imediatamente após a separação do corpo? Será que é assim? Ah, eu lembro que assisti aquele filme, o Ghost, 17 vezes. Chorei tanto. E naquela hora que o moço é atacado lá, que ele morre ali nos braços da Demi Moore, ele sai correndo atrás. Será que é possível isso? Pois é. Leia esses 23 livros aqui para você saber se é daquele jeito que ocorre. Precisa ser um espírito elevadíssimo para acontecer um negócio daquele. Então, não é assim. Bate-vupt! Parece aqueles pacotes de açúcar União antigamente. Antigamente, o que eu falo é para o pessoal da minha idade. Já estou com 64 anos, né? Então, antigamente, o pacote de açúcar União, a gente pegava um barbantinho que fazia assim. Gostou do barulhinho? E aí saía. Pensa que tirar o perispírito é desse jeito. E sai. Não é bem assim, não. Então, a única coisa que eu discordei daquele filme, Dr. Aguinaldo, foi dessa parte. O restante, até coisa que o André Luiz queria contar, que não podia contar, aparece naquele filme lá. Pois é. Então, a pergunta no livro dos Espíritos é de Kardec. É a pergunta número 223. A alma se reencarna imediatamente após a separação do corpo? Resposta dos Espíritos. Às vezes, imediatamente. Mas, na maioria das vezes, depois de intervalos mais ou menos longos.
Nos mundos superiores, a reencarnação é quase sempre imediata. Aí a pergunta é a seguinte, 224. O que é a alma no intervalo das encarnações? Resposta, espírito errante, fica errando por aí, que aspira um novo destino e espera. 224A. Essa daqui que é a mais importante, 224A. Qual poderá ser a duração desses intervalos em que a alma sai do corpo, né? E o que, que o intervalo demora quanto tempo? Resposta, de algumas horas a alguns milhares de séculos. De algumas horas a alguns milhares de séculos. De algumas horas, nós temos que explicar aqui bem direitinho, nos mínimos detalhes, porque senão depois falar, aprendi coisa errada lá com Alcântara. De algumas horas não significa que o cidadão ou a cidadã que está sendo sepultada aqui no cemitério, que o pessoal fala que é da Ercília, a Ercília falou, ela é minha vizinha, ela falou, não é meu cemitério, seu Alcântara. Cemitério da Vila Ercília, não, da Ressurreição. Ou lá no João Batista, ou no Cemitério dos Ricos, Jardim da Paz, não significa que o pessoal está lá colocando o cimento lá na cova, né? Aí, de repente, está nascendo aqui na maternidade. Não é assim. Doutor Aguinaldo pode explicar, que eu não sei explicar. Precisa da fecundação. Demora de 7 a 9 meses para reencarnar, né? Então, de algumas horas, é assim. É ele ser fecundado. De algumas horas, alguns milhares de séculos. E aí, aquelas perguntas e aquelas considerações do livro dos Espíritos, que tirando o pessoal aqui do Francisco de Assis, centros espíritas lá para cima do Eldorado, eles não fazem isso. É ler a pergunta 222, considerações sobre a pluralidade das existências. Dá quase uma página e meia, considerações. A pessoa tem que ler aquilo lá 40 vezes por dia. Aí vai aprendendo. Desencarna um pouco mais evoluído. Considerações. Está aqui. No livro dos Espíritos, né? Tradução do J. Herculano Pires. Nesse livro Reencarnação no Brasil, agora pouco citado, o Dr. Hernani Guimarães Andrade descobriu o seguinte, que um caso de desencarnação e reencarnação no mesmo ano, aqui perto na cidade de Sertãozinho, em que o menino desencarnou, e aí ele voltou no corpo de uma menininha. Mas como, Alcântara? Pode acontecer isso? Desencarna no corpo do menino, volta de uma menina? Pode. Assista a palestra do Dr. Aguinaldo, está gravada. Forças sexuais da alma, para ver o que, que acontece a cada X encarnações. E a menininha com 2 aninhos e meio, já vinha na frente do pai na casa, e já sabia o caminho certinho de onde era o lugar que ele tinha lá, o estabelecimento. E aí, desconfiados que a menina já era a reencarnação do irmãozinho ali dentro do mesmo ano, né? Fizeram uma pergunta para ela, onde é que está a borboleta? Ela apontou para o alto assim, era um disjuntor que ficou numa tesoura lá naquela casa. Reencarnou no mesmo ano, outro caso é aqui em Penápolis e o outro em Araraquara. Mas como não acredito nessas coisas? Não precisa acreditar, eu só estou te contando, depois se você duvidar, quando você desencarnar, vai discutir com o pessoal lá de cima. Dr. Hernani, o Emmanuel, o André Luiz, não vem falar comigo! Tem gente que me cerca lá na rua, Zelinda, e vem discutir comigo o que eu falei. Eu não tenho nada com isso, estou te contando. Porque depois, quando nós desencarnarmos, quero ver alguém daqui de Rio Preto. Alcântara, seu cachorro! Você sabia dessas coisas e me contou. Então, já estou contando agora. Já fica gravado aqui, no Chico Silvestre, e fica no fluido cósmico universal. Se perder a matriz, a gente vem aqui, dá a mão para um psicômetra e vê a cena. Nesse livro aqui, Reencarnação no Brasil, 3 casos... E aí, para a pessoa saber quanto tempo que ela fica do lado de lá, às vezes alguns milhares de séculos, mas não é possível que aconteça uma coisa dessa. Não fale essa palavra perto de mim, não é possível. Nesse livro aqui, Os Mensageiros, daquela coletânea de André Luiz, psicografia do Chico Xavier, lá no capítulo 22, tem lá o título, Os que Dormem, André Luiz, Vicente e Aniceto vieram de nosso lar para Umbral Grosso, para as trevas, Campos da Paz, um poço de socorro situado, para vir se eu falar alguma coisa errada aqui, você faz assim, ó, eu já entendi, viu? E eu me toco, falo, depois ele corrige aqui. Campos da Paz, um poço de socorro no Umbral Grosso. Umbral Grosso onde é que é? É lá nos quintos dos infernos, não é bem pertinho aqui de nós. Passou do telhado, já estamos no Umbral Grosso. E aí nesse Campo da Paz,
um castelo, parece um castelo da Idade Média, se é que isso não é pleonasmo, redundância, né, Geisa? E aí vieram lá e foram recebidos por Alfredo nesse castelo. Aí adentraram, né? Tem uma parte lá que fala que o André Luiz ficou admirado, porque uma porta enorme, parece daquelas catedrais antigas, e aí quando abriu a porta, ele sentiu, ouviu o rangido dos gonzos. Todo mundo sabe o que é gonzo, não preciso falar o que é. Então abriu a porta e ouviu o rangido dos gonzos e adentraram ao castelo. E aí uma surpresa atrás da outra. Primeiro, surpresa para mim já não é mais, que quando aparece citação de espírito feminino, está sempre mais lá para cima. Os homens estão tudo aqui embaixo, no umbral. E os espíritos femininos estão tudo para lá. A Ismalha vinha de vez em quando ali visitar a filha e o Alfredo. Aí foram vendo aquele castelo e o André Luiz ficou admirado. Ele diz o seguinte, que a extensão daquele castelo onde haviam alojamentos de espíritos desencarnados dormindo, tinha 3 quilômetros de extensão. Daqui até na Praça Central, né? Lá na Praça Rui Barbosa, 3 quilômetros em linha reta. E aí, quase 2 mil pessoas, espíritos dormindo ali, e vários auxiliares, e aí foram diminuindo a gradação da luz, foram chegando perto, ele foi vendo aqueles espíritos lá. Alguns dormiam com os olhos fechados, dá menos medo, né, Zelinda? Mas outros estavam com os olhos arregalados, dormindo ali, ó. Fazia muitos anos. Eles acreditavam que depois da morte havia o sono eterno e esperando o juízo final. Juízo final, já expliquei aqui, quando que vai ter o juízo final, descanso eterno, apesar da dor que eu senti ontem, eu tomo remédio para pressão alta, não desencarnei ontem depois daquela batalha dos aflitos, que o Palmeiras perdeu ontem à noite, não sei como. É, todo mundo dá risada, né? Ainda bem que hoje, no jogo do Sub-20, graças ao Espiritismo, nós ganhamos. Olha que mediunidade. Gol do Allan Kardec. Se não fosse o gol do Kardec, nós não tínhamos se classificado. Então, nesse livro aqui, Os Mensageiros, no capítulo 22, o André Luiz descreve que o Alfredo ia entrando lá com uma lanterna e eles separaram 800 espíritos que estavam mais ou menos em condição de receber um passe e de despertar, né? Levante-se daí, porque não acabou, não tem um juízo final ainda. Então é uma cena que a gente fica, aí a gente vê como é que é essa história, que a reencarnação pode demorar de algumas horas, alguns milhares de séculos, né? 3 casos que o doutor Hernani Guimarães Andrade pesquisou aqui no Brasil, na década de 80, e que houve a reencarnação aqui no mesmo ano. E aqui o André Luiz está dizendo que existem espíritos que desencarnaram, não sabiam onde é que estavam, e fica lá, isolado. E aí, uns dormindo lá, com os olhos arregalados. Então a pessoa pesquisa e vai aprendendo. Terceiro, qual que é a finalidade da encarnação dos espíritos? Por que que nós reencarnamos? Ah, mas se Deus sabe de tudo, então por que que a gente não construiu a gente perfeito? Boa pergunta. Quando você for para o lado de lá, você pergunta para ele. Não vem perguntar para mim! Ora, aqui no livro, qual a finalidade da encarnação dos espíritos? Isso. Livro dos Espíritos, pergunta 132. A resposta é o seguinte: Deus a impõe, a encarnação, com o fim de levá-los à perfeição. Para uns é uma expiação, para outros uma missão. Mas para chegar a essa perfeição, eles, nós, todos os Espíritos, devem sofrer todas as vicissitudes da existência corpórea. Nisto é que está a expiação. E aí, ele complementa, a encarnação tem ainda outra finalidade, que é de pôr o espírito em condições de enfrentar a sua parte na obra da criação. Enfrentar a sua parte, a nossa parte na obra da criação, foi os 10% que eu consegui entender do livro Evolução em Dois Mundos, que é a cocriação em plano maior e a cocriação em plano menor. Por enquanto, nós, espíritos encarnados em corpos femininos ou masculinos, estamos aqui fazendo parte da cocriação em plano menor, constituindo uma família. Ah, não consegui constituir uma família, não casei nessa encarnação. Pega o livro O Consolador, de Emmanuel, está dizendo lá, ou casar ou não casar, se está previsto aqui na Terra, sim. Depois pega o livro Estudando a Mediunidade,
cinco tipos de casamento aqui na Terra. E aí, a pessoa constitui a família, está fazendo parte da cocriação em plano menor. Monta uma indústria, um comércio, dirige um centro espírita, uma faculdade, cocriação em plano menor. E vai treinando aqui uns 50 mil anos, né? Até aprender. Aí quando for para o lado de lá, aí vai ter o descanso eterno. Negativo! Descanso eterno, já falei aqui. Só vai ter o descanso eterno, fazer mais nada, o dia que o Corinthians foi tricampeão da Libertadores da América. Que é o dia de São Nunca, entendeu? Agora deu troco. Chega tomar no lombo ontem lá de 3-0. Então, quando a pessoa for evoluindo, à medida que ela vai evoluindo, ela vai recebendo mais tarefa para fazer e vai tendo mais poder. E aí ela vai fazer parte da co-criação em plano maior. Ela vai tomar conta em cima de uma cidade, ou em cima de um estado, ou em cima de um país. Quando ela chegar a ser um Cristo, vai tomar conta de um planeta. E aí como é que vem essas informações que aqui é citado, olha, que Deus manda essas informações aqui para os espíritos, né? Mas como é que Deus conversa com a gente? Ele se liga com os Cristos. E como é que os Cristos enviam essas mensagens para os seus prepostos aqui na Terra? Através do livro dos Espíritos, na pergunta 188, pouca gente lê, começa do lado esquerdo na minha editora, né, do lado esquerdo aqui, na metade da página, e vai até na página inteira do lado de lá. 188. Por isso é que existe o sol. Sabe o que acontece no sol quando os Cristos vão lá? Pega o livro e lê. 188, do livro dos Espíritos. Não gosto de tirar o prazer da pessoa ler em casa, né? Então, é uma necessidade a encarnação dos Espíritos. Mais adiante, nós vimos aqui no livro A Gênese, o princípio da reencarnação é uma consequência necessária da lei do progresso. Necessidade de nós reencarnarmos. No livro dos Espíritos também, leis morais. No Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. É a necessidade da reencarnação. Por isso é que nós fazemos essa viagem de ida e volta para o lado de lá. O doutor Aguinaldo confirma aqui, se de 1 milhão de anos para cá nós já devemos ter tido mais ou menos umas 6 mil encarnações, segundo eu gravei aqui, quando o senhor falou aqui, umas 6 mil encarnações em corpos humanos, desde que nós deixamos de ser macaquinho e descemos da árvore, naquele tempo não tinha celular para perder tempo, ficava brincando com o rabo. 1 milhão de anos atrás, quer dizer, perto da Terra, foi o quê? Anteontem. Anteontem nós éramos macaquinho. E agora nós estamos há pouco tempo aqui na Terra. Ai, tanto que eu queria evoluir, que eu queria já ser um espírito de luz. Pois é, você vai chegar lá, mas você tem que esforçar-se. Em obras póstumas, obras póstumas. Esse ano nós estudamos, com o auxílio de dicionário lá em casa, a Gênese. 93 dias estudando a Gênese. E mais 39 estudando obras póstumas. Tirando aquelas 6 pessoas que entraram hoje aqui, quem já estudou a Gênesis e obras póstumas, permaneça sentado. Ótimo. Os ouvintes aqui da web, ninguém se levantou aqui, então todos já leram pelo menos uma vez. Isso eu fico tão satisfeito, para vir do céu, olha, eu me sinto embevecido. Acho tão bonito falar essa palavra. Em obras póstumas, a encarnação dos espíritos deriva de lei natural. É uma necessidade, tanto para o seu progresso, como para a realização dos planos de Deus. Então, e como é que se processa uma reencarnação? Como que se processa uma reencarnação? Ah, não é tudo igual, Alcântara? É fecundado o óvulo e depois de um tempo nasce. Não é tudo isso. Não é bem assim, não. Se nós formos estudar as obras de André Luiz, não precisa estudar todos os 28 livros. Pega 11. Começa lá nos domínios da mediunidade e a vida continua, nosso lar, obreiros da vida eterna. Pega aqueles 11. E leia devagarinho, você vai vendo como é que se processa uma reencarnação. Existem vários, aprendi que não é para a gente falar, inúmeros, não tem capacidade de, né? Vários tipos de reencarnação. Como é que se reencarna? Às vezes você reencarna sem estar esperando, né? Terça-feira de carnaval, né? Final da noite, madrugada, dentro do automóvel, né? Pode acontecer. Agora, existem casos já bem mais acompanhados aqui, olha. Como se processa uma reencarnação? Retorno à vida corporal.
né? União da alma com o corpo, abortos, gênese espiritual, encarnação dos espíritos. Pois é, dois livros. Um nós levamos 6 meses estudando. Nós, que eu digo eu, que não tenho capacidade de assimilação, né? Esse livro, Missionário da Luz, 6 meses estudando. Alguns livros a gente lê um capítulo inteiro para tirar uma informação. Outros livros pega uma página inteira para tirar uma informação. No livro Missionário da Luz, cada página tem no mínimo 3 ou 4 informações. Nesse livro aqui, Missionário da Luz, de autoria do Espírito André Luiz, através da mão do Chico Xavier, existe aqui a preparação de experiências, 25 páginas preparando o espírito de Segismundo para reencarnar. Segismundo, que na Europa, 200, 300 anos atrás, vivia lá com a esposa, houve aquele triângulo amoroso e, além da infidelidade por parte dela, combinaram de dar sumiço no marido dela. E aí mataram, esconderam o corpo. Naquele tempo não tinha linha direta, DNA, CSI lá de Miami, não tinha essas coisas, o Datena nem tinha nascido, né? Tinha essas coisas, então ficou por isso mesmo. E aí, quando chegou a hora da dona Foice buscá-los, foram pro lado de lá. Chega do lado, surpresa, o coitado que tinha sido assassinado aqui, a alma estava viva. Aí tinha um processo reencarnatório. Se gostavam tanto como amantes, vai nascer o queridinho, a queridinha, como marido e mulher. Ah, não quer ter filho, vai ter que ter pelo menos um. Esse daqui que vocês tiraram o corpo dele. E aí, há uma preparação enorme descrita aqui nesse livro, Missionário da Luz, como é que ocorreu. Primeiro precisou fazer aproximação, primeiro teve que reencarnar o futuro pai dele e depois a futura mãe, e o casal ficar maduro para receber incumbência. E aí, cada noite, quando ela dormia, saiu pelo espírito e ia encontrar o ex-marido assassinado, que agora seria o futuro filho. E aí dialogavam. E ele então aceitava ainda a ex-esposa, que não deu amor para ele de esposa, teria que dar o amor de mãe. Mas quando o Segismundo via a figura, o perispírito do outro que tinha sido o algoz dele, ele recuava. Só para a preparação de reencarnar da experiência, 25 páginas. E a reencarnação do Segismundo, 56 páginas. Descrito detalhe por detalhe como é que se processa uma reencarnação. Primeiro o casal vai lá, tem suas intimidades preservadas. Depois, quando eles já estão dormindo, é que a espiritualidade vem lá para proceder à reencarnação, à fecundação do espermatozoide que vai lá no óvulo. E aí, como que o perispiritinho do Segismundo foi fecundado? Muito interessante o livro. Quem quiser, lê essa noite. Chega em casa, desliga o computador e a televisão, pega lá o livro e vai ler essa noite. O outro livro que nós indicamos, Nossos Filhos São Espíritos, do Hermínio Corrêa de Miranda, lá do Rio de Janeiro. Interessantíssimo. Quem não leu até hoje não tinha merecimento. Ou está entrando hoje no Espiritismo, não sabia, Alcântara. Pare de dar chicotada no meu lombo. Pois é, mas eu não posso falar contra os católicos e os protestantes, mas o Espírito tem obrigação, né? Se não, aí às vezes tem gente que fala assim para mim: nossa, Alcântara, eu acabo de assistir as suas palestras e eu lembro daquele filme Jornada nas Estrelas. Eu saio do Centro Espírita parecendo Dr. Spock. Com a orelha bem... Pois é, vai com a orelha que nem de um pastor alemão. Alguém tem que puxar a orelha! Porque eu não posso ficar botando pano quente. Ah, vocês estão frequentando o centro, eu também. Nós já somos eleitos pelo Senhor. Nada disso! Então, leia Nossos Filhos São Espíritos, do Hermínio Corrêa de Miranda, para saber o que acontece entre lá e cá. Última pergunta. Quais são as condições para que um espírito reencarne? Oh, mas tem condições? Não é assim, vapt-vupt, automático, vai para o lado de lá e volta. Negativo. Você está pensando que isso é que nem ônibus que vai pegar muamba lá em Foz do Iguaçu? Bate e volta, bate e volta. Não é assim, não. Aqui depende de várias leis. Olha aqui, ó. Quais são as condições para que um espírito reencarne? Estar dentro das leis de ação e reação, causa e efeito, necessidade e merecimento. A maioria de nós tem necessidade e não tem merecimento. Os que têm merecimento podem até escolher em que lar que vão reencarnar, em que tipo de corpo, se é masculino ou feminino.
pode demorar, que nem o Asclepios, no Obreiro da Vida Eterna, poderia reencarnar, se quisesse, em missão de grande benemerência, de 5 a 8 séculos, se quisesse. Então, espíritos elevados reencarnam se ele quiser aquela missão. Compulsória. A maioria de nós reencarna compulsoriamente, à força, sem intercessão de alguém, sem merecimento. Precisa reencarnar. A pessoa está lá, um espírito errante, e de repente ela vai sendo diminuída, né? E aí ela reencarna aqui compulsoriamente. Tem que vir para cá. Alguns em missão, outros, a maioria de nós, em prova, e alguns em expiação. Livros Ação e Reação, do André Luiz, Nosso Lar, Missionário da Luz, Obreiro da Vida Eterna, O Mundo Maior, está tudo descrito na apostilinha que nós tiramos cópias e deixamos aqui. Por merecimento, no livro E a Vida Continua, 9 pessoas envolvidas, sabendo o que se passa do lado de lá e o que se passa do lado de cá. As condições para que um espírito reencarne. No livro Entre a Terra e o Céu, aquelas duas famílias que se passa, final da Guerra do Paraguai, lá na cidade de Luque, nos arredores de Assunção, 1856, e aí desencarna lá aquelas famílias e vão reencarnar no Rio de Janeiro, no livro Entre a Terra e o Céu, e vê a condição para que o espírito reencarne. Outro livro, Sexo e Destino, as duas famílias lá no Rio de Janeiro, Nemésio, Beatriz e Gilberto, uma família de posse, né, financeira, e na outra era o Cláudio, casado com a Márcia, tendo como filha natural Marina e a adotiva Marita. Nossa Senhora, esse livro aqui é bravo. Sexo e Destino, a pessoa lê, quem ainda tem cabelo que nem eu ou as senhoras, coloca aquela toquinha de garçonete fritar batatinha para o cabelo não cair, porque a gente vai lendo o livro e vai começando assim. Tem cenas nesse livro aí mais feia do que bater em mãe no segundo domingo de maio, na hora do almoço, por causa de mistura. Não quero salmão com molho de camarão. Pá! E já pensou bater na mãe por causa disso? Então tem a cena, eu já estou avisando. Livro Sexo e Destino. Intercessão. Livro Pontos e Contos, de Humberto de Campos. Um empréstimo. Esse empréstimo aqui, eu recomendo para quem tem pressão alta, que nem eu, ou sofre do coração, ou usa marca-passo. Se for ler a historinha do Rosalino Perneta, fica com o médico do lado, porque pode desencarnar de susto. Aí vai pôr a culpa em mim. Ah, foi aquele barbudo lá, mandou eu ler o livro, morri de susto. Pois é. Esse livro aqui, olha, Pontos e Contos, Humberto de Campos, ali vai estar como Irmão X. Há muitos anos atrás, em outro centro espírita, eu frequentava, eu ficava na livraria, na biblioteca, e de vez em quando alguém... Você tem aquele livro do Irmão 10? Não, não é 10, né? Irmão X! É Humberto de Campos. Depois te conto, quando você começar a chamar ele de Irmão X, conto por que ele usa esse pseudônimo aqui. Nossos filhos são espíritos. Não deixe de ler para saber. E o último livro aqui, O Homem, Uma Aventura Entre Infinitos. Pois é, de todos esses livros aqui, tem um aqui, olha, o Prontuário de André Luiz. Prontuário não é um prontuário de medicina, em que o André Luiz ficava receitando lá no plano espiritual, né? O pessoal que ia lá consultar ele. Aqui tem 2.234 palavras, vocábulos, verbetes, que constam nas obras de André Luiz. É de Neida Silva Pinheiro? Aí, ó. Neida Silva Pinheiro. Esse livro no prontuário, a pessoa consulta aqui e ela fica sabendo, através da palavra, em que livro da coletânea de André Luiz que está. E aí ela lê e aprende. E aí, quando ela desencarnar, ela dá menos trabalho do lado de lá. Sobre reencarnação, aqui, ó, no prontuário de André Luiz. Reencarnação de emergência. Reencarnação de enfermos. Reencarnação de espíritos categoricamente inferiores. É quase que automática. Reencarnação procedentes de zonas inferiores. Dos animais. Reencarnação dos animais. Reencarnação e autoanálise do encarnado. E enfermidades solicitadas. Implorou, pediu para vir com uma expiação aqui. Depois chega aqui, esquece e quer fazer tudo que é tratamento para se livrar daquilo que tinha pedido, que é a limpeza do perispírito. Reencarnação e evolução. Índice de aproveitamento. Hereditariedade. Reencarnação e memória. Reencarnação e moldes mentais maternos.
que a mãe, ai, tanto que eu queria que a minha filhinha fosse desse jeito, e o meu menino, e aí fica fazendo o molde. Restringimento do perispírito, é citado o missionário da Luz, quando restringiu o perispírito do Segismundo para ele reencarnar. Reencarnação em conexão com os planos infernais, objetivo da reencarnação. Reencarnação para esquecer do passado. Desejo, eu quero esquecer do passado, porque eu só fiz coisa errada lá. Aí lê no jornal, Esmeralda, cigana baiana. Faça regressão de memória, conta tudo, você não pergunta nada. Ela vai, aí eu vou lá. Queria saber o que foi no passado. Já estou avisando para não fazer uma coisa dessa. Aí aqui, ó, pediu para esquecer? Reencarnação, princípio universal. Planejamento e preparativos para a reencarnação. Único remédio de espírito doente. Reencarnação dolorosas. Reencarnação em massa ou padronizadas. Reencarnações especiais, incomuns ou superiores. É o caso do obreiro da vida eterna, Asclépios. Reencarnações expiatórias, de resgate ou compulsórias, por motivo judiciais. Motivos judiciais? Mas como, Alcântara? Será que é citado até coisa que se passa dentro de um fórum, na sala de julgamento? É citado, sim. No antepenúltimo capítulo do livro Sexo e Destino, há uma reunião lá, um julgamento, num fórum lá. Vocês não imaginam quem é que pediu para ser julgado e por que que ele estava sendo julgado. Juízes togados e jurados lá. Nós terminamos o tempo, já é avançada a hora. Então, por que que nós passamos essas informações e ficamos assim, insistindo para que a pessoa leia, para que ela aprenda? Por quê? Não sou eu, Alcântara, que estou dizendo isso. No Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6º, o título é O Cristo Consolador. Depois das anotações dos evangelistas, Mateus, Marcos, Lucas e João, vem um pequeno comentário de Kardec. Em seguida, instruções dos Espíritos. E aí está escrito lá, advento, ou seja, advento, vinda, chegada. Advento do Espírito da Verdade. E o Espírito da Verdade que se auto-identifica dizendo, eu sou o divino jardineiro, eu sou o grande médico das almas, dando a entender que seria nosso Senhor Jesus ou Cristo. O Espírito da Verdade diz o seguinte, Espíritas, eis o primeiro ensinamento, amai-vos, e eis o segundo, instruí-vos. Muito obrigado a todos pelo carinho, pelas vibrações, tenham uma boa noite.